Dona Wanderleia? E se for? Com licença. Ah, que bom que eu encontrei a senhora. A senhora não sabe como era fundamental para mim, como advogada do seu marido, encontrá-la. Quanto tempo, hein, doutora? Já tava com saudades. Você chegou aqui antes de mim. Você anda me espiando pelo buraco da fechadura, é? Olha, mas que ideia maravilhosa. Me avisa a hora do teu banho, tá? Pensou que era a única esperta de Nova Aliança? Aliás, pela escolha do noivo, você não é nem candidata ao adjetivo. Quer uma broa? Tá de comer ajoelhado. Você botou escuta no meu escritório, só pode. A troco. Pensa, doutora. Qualquer advogado esperto, só de ler os autos, vai perceber que a dona Wanderleia é a peça decisiva no caso. Sim, uma evidente testemunha de defesa. Que o senhor deve ter vindo aqui intimidar. Eu tô intimidando a senhora. Mas é evidente que tá. Evidente. A coitada tá tão assustada que não consegue nem falar. E qual foi a ameaça que eu fiz? A de acabar com o estoque de broa de milho dela? Aliás, isso aqui tá maravilhoso, hein? A senhora já pensou em vender? Nossa, desmancha na boca, loucura. Prova. Ela é minha testemunha. É testemunha da promotoria. Nem na sua mente tortuosa. Afinal de contas, a dona Vanusa aqui... Wanderleia. Período correto, cantora errada. Muito bem. O senhor Paulo José acusa o meu cliente, o senhor José Paulo... Essas pessoas não têm imaginação nem na hora de batizar os filhos, né? De tê-lo agredido e quebrado quase todos os dentes. Porém, ficou evidente a má-fé do senhor Paulo José, porque... Peraí, esse é o que acusa ou o que é acusado? Me... Ficou evidente a má-fé porque simplesmente ele não se apresentou pro exame de corpo de delito. Então a dona Wanderleia vai poder provar que ele já usava dentadura antes, não é, dona Wanderleia? Eu não me lembro, não. Como não se lembra, dona Wanderleia? A senhora não pode deixar o seu marido ser preso. Olha, eu vou ter que comunicar ao juiz suas tentativas de obrigar a testemunha a lembrar-se do que não lembra. Uma foto dele por aqui, alguma foto do desdentado. Ele era companheiro do seu marido de pescaria, não era? Pois bem, por que que homem pesca? Pra tirar foto, claro, nunca pega um peixe nenhum mesmo. Olha, não liga não que ele é assim por falta de sexo. Qual desses é o Paulo José? Você quer que eu te ajude agora? Escuta aqui, você não quer saber a verdade? Ou você é aquele tipo de promotor que só quer mais uma condenação no currículo? Que tá pouco se importando se o acusado é culpado ou não? Será que é tão difícil assim? Você não sabe que o cara é o amante dela? Uma mulher procura um amante por determinismo biológico, Clara. Mesmo que ela não saiba, ela quer um macho pra dar filhos mais fortes pra ela. Por exemplo, numa foto com você, o comedor de alfaces e eu, qualquer uma tava fácil que o amante seria eu. Você, meu amante? Mas nem no pior dos meus pesadelos. Tá maluco? Ainda mais comparado ao Edu. Você, por acaso, já se olhou ao espelho? Você já percebeu os olhinhos do Edu? Você já reparou nos olhinhos dele? Olha, minha querida, olhinhos claros só tem importância em foto. Porque é o que a mulher busca, mesmo sem perceber, é força, virilidade, firmeza. É esse aqui. É por quê? Porque lembra meu tipo, né? Não, porque tá com a mão no traseiro dela, só que o infeliz tirou foto. Sério, eu não acredito nisso. A senhora vai ter que comprovar, a senhora vai ter que testemunhar, dizer que ele já usava dentadura antes, por favor. A senhora me deixa fora disso. A senhora não vai ter que testemunhar nada, porque essa daqui late, late, mas não morde. Pode se considerar sob proteção do Ministério Público. Grande proteção! Me diga uma coisa, você vai levá-la até Nova Aliança como a pé? É claro que não. Eu vim com minha moto. Que moto? Moto? Eu não vi moto nenhuma parada aí na frente. Não olha assim pra mim, não. Eu tenho culpa se por aqui dá muito ladrão, é? Ai, meu São Harley. Tô avisando, hein? Moto que mamãe abençoou, vagabundo nenhum põe a mão. Ô, meu amor. Você tá aqui. Abre essa porta! Abre em nome da lei! Vem aqui fora, vem! Vem aqui fora brigar se você é homem, vem!